Bem-vindos ao Vulcões Info. Tema de hoje: o vulcão Long Valley na Califórnia, uma maravilha geológica e uma potencial ameaça. Localização e dimensões. O vulcão Long Valley, situado na parte oriental da Califórnia, nos Estados Unidos, é um dos locais mais impressionantes e fascinantes do mundo quando se trata de geologia vulcânica. Esse complexo vulcânico se encontra na região leste da Sierra Nevada, abrangendo uma área aproximadamente de 1.800 km². Este vulcão é, na verdade, uma caldeira, uma grande depressão formada após uma erupção vulcânica cataclísmica. Suas dimensões impressionantes incluem um comprimento de cerca de 32 km, uma largura aproximadamente de 20 km e uma profundidade que varia entre 500 e 900 metros. Sua magnitude e extensão são testemunhas da grandeza da natureza e dos processos geológicos que o formaram. Características geológicas. A caldeira do vulcão Long Valley é o resultado de uma das maiores erupções vulcânicas ocorridas nos últimos milhões de anos na América do Norte. A erupção aconteceu há aproximadamente 760 mil anos, expelindo uma quantidade massiva de cinzas vulcânicas e magma, formando a extensa depressão que hoje vimos. O vulcão ainda é considerado ativo, embora não tenha tido erupções significativas em tempos históricos. O Long Valley é o lar de inúmeras características geológicas notáveis, incluindo o domo de lava do Onolínio, é um dos vulcões mais jovens da região, e o rio Owens, que serpenteia por uma paisagem esculpida pelo vulcanismo. Além disso, a área abriga uma série de fontes termais e lagos, como o Mono Lake, que é conhecido por suas águas salgadas e paisagens pitorescas. Ameaça potencial. Apesar de sua aparente tranquilidade nos últimos séculos, o vulcão Long Valley representa uma ameaça potencial significativa, devido à sua atividade vulcânica passada e à sua localização em uma área densamente povoada da Califórnia. Uma erupção catastrófica no futuro poderia desencadear uma série de eventos, incluindo a liberação de cinzas vulcânicas, fluxos piroclásticos e até mesmo a formação de novos domos de lava. Isso poderia resultar em danos materiais substanciais e, possivelmente, na perda de muitas vidas humanas. Estudos e monitoramentos. Dada a ameaça potencial representada pelo vulcão Long Valley, várias instituições científicas e agências governamentais têm se dedicado a estudar e monitorar de perto a atividade vulcânica na área. A United States Geological Survey, a USGS, em particular, tem conduzido pesquisas extensivas para entender melhor o sistema vulcânico e a probabilidade de erupção. Os cientistas usam uma variedade de técnicas avançadas, incluindo sismologia, medições de deformação da crosta terrestre, análises geoquímicas e monitoramento remoto por satélite para acompanhar de perto a atividade Long Valley. Esses dados são usados para avaliar o risco de erupções futuras e tomar medidas preventivas, se necessário. Em resumo, o vulcão Long Valley na Califórnia é uma maravilha geológica de proporções impressionantes, que, embora pareça tranquila atualmente, representa uma ameaça potencial significativa devido à sua atividade vulcânica passada e à localização próxima às áreas habitadas. Os estudos contínuos e monitoramento rigoroso por cientistas e agências governamentais são essenciais para entender e mitigar esse risco, protegendo assim as comunidades que residem nas proximidades dessa notável característica geológica. A combinação de sua beleza e perigo potencial torna o vulcão Long Valley um objeto de fascínio e estudo constante na comunidade científica e uma lembrança poderosa da dinâmica da Terra, geológica e formação. Para compreender a grandiosidade do vulcão Long Valley, é crucial mergulhar em sua história geológica. Há cerca de 760 mil anos, uma colossal erupção vulcânica, classificada como uma das maiores da Terra nos últimos milhões de anos, transformou a paisagem da região. Durante essa erupção, uma quantidade massiva de cinzas vulcânicas e magma foi expelida, resultando na formação de uma vasta depressão, que é a caldeira do Long Valley que vemos hoje. A erupção foi tão intensa que uma quantidade substancial de material foi lançada na atmosfera, afetando o clima global. Essa erupção é conhecida como a erupção de Bishop-Tuff e deixou uma marca indelével na história geológica da Terra. Após essa erupção, o vulcão Long Valley entrou em um período de atividade vulcânica intermitente. Um dos eventos mais recentes foi a erupção de Mono Lino, que ocorreu há 400 anos e resultou na formação de um novo domo de lava. Essa atividade vulcânica, embora menos intensa que a erupção de Bishop-Tuff, serve como um lembrete de que Long Valley ainda é considerado um sistema vulcânico ativo. A paisagem atual. Hoje a paisagem de Long Valley é de tirar o fôlego. A caldeira abriga uma variedade de elementos geológicos que cativam tanto cientista quanto entusiasta da natureza. O domo de lava de Monolínio é uma característica notável, destacando-se como um dos vulcões mais jovens da região. Ele é um testemunho visual da atividade vulcânica passada e presente. O rio Owens serpenteia por essa paisagem vulcânica,
adicionando uma dimensão de beleza e vitalidade da região. Além disso, inúmeros lagos pontilham a área, com destaque para Mono Lake, famoso por suas águas salgadas e pelas torres de tufa que se elevam majestosamente das águas. Essa paisagem única é o resultado direto da atividade vulcânica e da interação com o ambiente circundante ao longo dos milênios. Ameaça potencial e preparação. Embora o vulcão Long Valley possa parecer adormecido nos tempos modernos, sua história, erupções cataclísmicas e atividade vulcânica recente coloca uma nuvem de preocupação sobre a região. A caldeira está localizada em uma área densamente povoada da Califórnia, que aumenta significativamente o potencial de impacto de uma erupção futura. As ameaças associadas a uma erupção do vulcão Long Valley incluem liberação de cinzas vulcânicas. As cinzas vulcânicas podem ser lançadas na atmosfera durante uma erupção, prejudicando a aviação e afetando a qualidade do ar em grandes áreas. Fluxos piroclásticos. Essas correntes de gás quente, cinzas e rochas podem descer rapidamente pelas encostas do vulcão, representando uma ameaça letal para quem estiver em seu caminho. Domos de lava. A formação de novos domos de lava pode ocorrer durante uma erupção, aumentando o risco de eventos vulcânicos subsequentes. Para enfrentar essa ameaça potencial, as autoridades cientistas têm se empenhado em estudos e monitoramento rigoroso do vulcão Long Valley. A United States Geological Survey, a USGS, desempenha um papel crucial na coleta de dados e na avaliação de risco. As técnicas de monitoramento incluem sismologia. A detecção de terremotos vulcânicos e tremores relacionados a uma ferramenta fundamental para rastrear a atividade vulcânica. Deformação da crosta terrestre. O uso de instrumentos avançados que permite ao cientista monitorar mudanças na forma da caldeira e que pode indicar movimento do magma. Análises geoquímicas. Estudar a composição química dos gases vulcânicos e das águas subterrâneas ajuda a entender os processos em curso sob a superfície. Monitoramento remoto por satélite. A observação via satélite permite uma observação abrangente das mudanças na paisagem e na temperatura, fornecendo dados valiosos para avaliar a atividade. Esses métodos avançados de monitoramento são essenciais para avaliar a probabilidade de erupções futuras e para tomar medidas preventivas, caso seja necessário evacuar áreas de risco. Impacto na comunidade. Uma erupção do vulcão Long Valley teria implicações significativas para a comunidade local e além dos riscos diretos associados à atividade vulcânica. A interrupção dos serviços essenciais, como o abastecimento de água e eletricidade, poderia afetar severamente a qualidade de vida das pessoas. As autoridades locais e estaduais têm planos de emergência e protocolos de evacuação prontos para serem ativados caso a atividade vulcânica aumente. A conscientização pública sobre os riscos e procedimentos de segurança é fundamental para garantir que as pessoas estejam preparadas para lidar com uma possível erupção. Conclusão: o vulcão Long Valley, na Califórnia, é uma maravilha geológica que combina beleza natural e potencial de ameaça. Sua história de erupções cataclísmicas e atividade vulcânica intermitente exige vigilância e estudo constantes por parte da comunidade científica e das autoridades. A compreensão dos processos geológicos e a capacidade de monitorar de perto a atividade vulcânica são essenciais para proteger comunidades que vivem próximas a essa notável característica geológica. Embora o vulcão Long Valley permaneça relativamente tranquilo na atualidade, sua história nos lembra da dinâmica constante da Terra e da importância de estar preparado para possíveis eventos naturais. A pesquisa continua. Monitoramento rigoroso e planejamento de emergência são ferramentas vitais para mitigar os riscos associados a essa maravilha geológica e para garantir a segurança das pessoas que residem em sua proximidade. E assim encerramos mais esse informativo de vulcões. Se você gostou desse conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, compartilhar esse vídeo com seus amigos e se inscrever no canal para não perder os próximos episódios. Obrigado a todos por assistir, Deus abençoe e até a próxima!